Porra, olha. Hotel Cerevena. Só pode ser aqui. Tá. Bora dar um jeito de passar desse... portão do Fedra Fed. Que criativo. Vai direto ao ponto. Bora chegar mais perto e sacar o lugar. Assim todos se voltam contra você. Você sabe a senha? No bilhete que eu achei tinha várias. Mas a gente precisa mandar energia pro portão. Bom, vamos lá. Sem gasolina. Puta merda. O que a gente faz? Ai, merda. O bilhete. O quê? O bilhete disse que tem gasolina na garagem do tribunal e na cúpula. Tudo bem. Garagem do tribunal e cúpula. Qual é o plano pra gente achar esses lugares? Vamos dar uma volta e olhar por aí. Será que o Tommy passou por aqui? Deve ter passado. Então, onde a gente tá? Quase certeza que é aqui. Ah, boa. Vou marcando no caminho. Porra, o que aconteceu aqui? Eu acho que os militares devem ter socado bomba nesse lugar. E por que jogaram bomba? Às vezes eles destruíam partes da cidade que tinham perdido para os infectados ou para os rebeldes.
Parece meio exagerado. Bom, até que funcionava. Com os infectados ou com os rebeldes? Os dois. Merda. É, sorte sua. Não ter crescido numa quarentena. Tô começando a achar isso também. Centro de distribuição de ração. Em Boston, a fila dava quarteirões. E a comida era uma bosta. Eu enlouqueceria. Isso acontecia. Eu penso, e se eu tivesse ficado? Acho que eu seria soldado, junto daqueles cuzões. Nossa, não. Imagina você tendo que acatar ordens. É, bem pensado. Sabe, eu pensei que a quarentena de Seattle ia estar mais ocupada. É, talvez esteja todo mundo escondido no Cerevena. Enfim, quantas pessoas deve ter na WLF? Bom, pelo menos 8. Com sorte é só isso. Vai dar tudo certo. Mas temos que ficar ligadas. E estocar tudo que der. O que tem de bom aí? Ei. O que é? Diz que tem suprimentos em um banco. Acho que vale a pena conferir. Nossa, não vejo um troço desse faz tempo. Parece que não tem mais nada aqui. Cacete, que desenho bonito. Deve ser a loja de instrumentos. Cara, imagina esse lugar quando ainda estava tudo intacto. Tem um monte de disco aqui. Tem Estranha Maria. É, Estranha Mania. Tá bom, a gente só ouviu essa banda mais de 1000 vezes juntas. Eu só ouvi porque eu tô chegadinha.
Que foi isso? Nada, não. É um nada bem legal de ouvir. Lembra daquela noite da fogueira? Claro. Devia ter me beijado. Eu queria. Eu também. Beleza. É melhor a gente ir. É. Aí. Saca só isso. Nossa, essa batida até que foi interessante. Foi mal, mas eu tenho dom. Pode admitir. Eu te amo. Tá bom, viu? Bora montar uma banda. Você fica de tiete. Que tal? De quê? Tá, parece que as bandas tinham uns fãs obcecados que ficavam atrás delas toda a vida. Isso já não é o que eu faço? Parece que é.
Acho que encontrei o tribunal. Como você sabe? Tá vendo aquele letreiro ali? Naquele prédio onde tá escrito tribunal? Ah, sei. Bom trabalho, detetive. Uhum. Marca esse lugar no mapa. É, não custa nada. Bora continuar procurando. Ouvi. Infectados. Veio de dentro do tribunal. Pelo menos a gente está preparado. Beleza. Acabou? Não tô escutando nada. Vamos atrás da gasolina. Vamos. Como será que ela serviu como jurada? Devia ser legal.
Sentar, examinar provas, descobrir se tem alguém mentindo. Só me dá 5 minutos e a minha faca. Descubro fácil se tem alguém mentindo. Ah, oh, uau, beleza. Aí, você me ajuda? Indo. Você já entrou no tribunal antes? Não. Quer dizer que você nunca arranjou confusão em Boston? Ah, confusão eu arranjei. Mas nunca vou parar no tribunal. Estacionamento. A gasolina tá lá dentro, né? Era o que o bilhete dizia. Bom, vamos descer pra ver. Deve ter feito por merecer, imagino. Isso pode ser útil. O que diz aí? O cara era comandante da Fedra ou coisa parecida. Estavam perdendo pra WLF e tentando fugir. Qual era o tamanho do grupo pra conseguirem vencer o exército? Não precisa muito se tiver sangue nos olhos. A gente tem que tomar cuidado. A gente tem que ficar ligada. Beleza, Jesse.
Cuidado. Foram todos. Os caras da pedra nem chegaram a sair da garagem. Bosta. Bom, bora achar a gasolina. Vai dar para subir por aqui. Aqui a gasolina. Ah, qual é? Vazio. Sério? Um tanque enorme desse? É, nenhuma gota. Bom, bora tentar a sorte na cúpula. Agora, como que a gente sai daqui?
Boa, gata. Valeu. Tá. Tira o tribunal da lista. Partiu achar a cúpula. Talvez seja bom pegar mais uns suprimentos antes de continuar. Não era doido pro café? Doido é pouco. Ele trocava tudo por um saco de café. Eu nunca entendi. Tem gosto de coisa queimada. Obrigada. Gosto adquirido, uma ova. Só sei que eu odeio essa merda. Que isso? Tá escrito barcos aqui. E o que será que é? Nem ideia. Vamos ficar de olho. Acho que vale a pena conferir. Acho que já pegamos tudo aqui. Pelo menos aqui é bem tranquilo. Estranho estar na quarentena e não ouvir caminhão. Nem tiros e explosões. Minha irmã sempre evitou as zonas. Devia ser por isso. Ela só foi ficando mais paranoica. Às vezes, ela acordava gritando no meio da noite. Que tenso. Nossas coisas estavam sempre prontas pra gente poder fugir rápido. A gente nunca ficava muito tempo no mesmo lugar. Uma bosta. É ótimo ter um lar, né? É. Quando eu cheguei em Jackson, fiquei besta com a quantidade de gente. Comigo foi a quantidade de comida. Lembra o Barcos? Que... Ei, não é a chave que você achou? Ai, merda. Rolou. Vamos ver o que tem. Deve ser coisa da WLF, alguma coisa assim.
propaganda da WLF. Me lembra os vagalumes de Boston. Se diziam protetores da Constituição. O que é isso? São planos de atacar um comboio da Fedra. O lugar deve ser velho. É. Acho que ninguém passa aqui já faz uns anos. Melhor a gente conferir. Acho que não tem mais nada aqui. O jagunço e o fantasma iam adorar. Quem? Eram os gatos bravos que eu tinha antes de vir pra Jackson. Mas parece que eles não quiseram vir com a gente, daí... Às vezes sinto falta daqueles gatos muito trefes. Tem algum bichinho? Não, nunca liguei muito pra isso. Pô, depois que a gente acabar isso, a gente podia arranjar um bichinho pra criar. Beleza, combinado. Ei, tá nervosa por acaso? Com o quê? Isso tudo que a gente descobriu sobre a WLF. Pelo visto, são mais organizados do que eu pensava. Não mudou nada pra mim. A gente só vai ter que tomar mais cuidado. Pelo menos não sabem que a gente tá atrás deles. Pois é. Vai dar tudo certo. Eu sei. Nossa! Esse cara era policial. E tava num caminhão de ração? Pra se esconder, talvez. E não deu certo. É, parece que não. Ah, cara...